Bom dia, pessoal. Sou o Eric da Contei Soluções Imobiliária. Vou apresentar para vocês esse belíssimo sobrado localizado aqui em Osasco, no condomínio residencial Prêmio. Pessoal, vem comigo. Temos uma sala bem ampla. Temos um lavabo com excelente acabamento. Perfeito. Uma cozinha também bem ampla, pessoal. Temos um espaço gourmet. Não podia faltar, né, pessoal? Aquele churrasquinho. Reunir os amigos, familiares, final de semana. Temos área de serviço. Bacana, né, pessoal? Nós temos o primeiro dormitório bem amplo. Nós temos o segundo dormitório também bem amplo, pessoal. Com um lindo planejado. Pessoal, olha que bacana. Aqui nós temos o banheiro com excelente acabamento, box de vidro, perfeito. Aqui nós temos a outra porta do banheiro, dá acesso aqui ao corredor, a porta dos dois quartos. Show de bola, né, pessoal? É isso aí. Fica numa ótima localização aqui no Santa Maria, Osasco, com fácil acesso ao Rodoanel, Raposo Tavares. Temos farmácias, supermercados, padarias. Temos uma UPA também, bem próximo, pessoal. Pessoal, para mais informações, acesse nosso site ou agende uma visita conosco. Estaremos aguardando. Até mais.